Fala galera, tô mais uma vez aqui para mostrar para vocês mais umas iscas feitas de madeira. O pessoal tava dizendo que se dava para fazer girino, né, com madeira, se dava certo. Aqui tá a prova, ó. Só falta agora testar. Aí vocês vejam aí, fica a critério de vocês. O que que vocês acham? Ficou bem parecida? Ou se tem que melhorar mais, né? Tá aí, ó. Fiz uma verde e fiz uma vermelha, né? Tá aí, ó. Sempre usando os mesmos materiais. Aqui eu não usei os pitões de comprados. Aqui foi com arame de aço maciço, né? Aí, ó. Beleza, né? Sempre usando os mesmos materiais. Araldite, cola e madeira, que é o pinus. Foi o que eu usei para poder fazer essa isca, essas duas iscas. E tem as outras feitas de madeira, só que essa mais arredondada é feita com um cabinho de vassoura, né? Esse cabinho de espanador de madeira. Aí, ó. E mais outra aqui, ó. Tipo uma formiga. Beleza? Aí, ó. Só falta agora pôr as garateias e testá-las. E nessas aqui eu uso esses aqui, ó. São usados esses pitões aqui nessas iscas normais. Pequeno, não muito grande, né? E é isso. Usando sempre tinta barata, não precisa ser muito caro. São tintas boas. Eu não tenho preferência, que eu uso até aqueles esmalte velho, né, que fica bom demais também. A maioria das minhas iscas são feitas assim. E é isso, galera. Deixa a sua opinião. E o que que vocês acham, se vocês gostaram, se não gostou, né? Sua opinião é muito importante para nós. Beleza? Valeu. Um abraço. Tchau.